Centro de Treinamento Bíblico Rema Brasil é uma instituição interdenominacional de ensino, cujo propósito é ensinar e capacitar o corpo de Cristo a viver e propagar a palavra da fé. Com mais de 50 mil alunos formados ao redor do mundo, o Rema mantém um histórico positivo dos efeitos transformadores ocasionados pela revelação da palavra de Deus. Por meio de um currículo equilibrado e acessível à compreensão de pessoas de diversos níveis culturais, os ensinamentos do Rema têm auxiliado o povo de Deus na construção de uma fé forte, capaz de obter resultados práticos e duradouros na vida cristã e ministerial. Matérias como Fundamentos da Fé, Cristo, aquele que cura, Como ser guiado pelo Espírito, Escatologia, Unção, História da Igreja, Justiça de Deus, dentre outras, estarão fazendo parte da grade curricular do curso. Duração de 2 anos. As aulas acontecerão nas segundas, quartas e sextas, das 20 às 22 horas. Encontre uma de nossas unidades mais próxima de você. Boa Viagem, Candeias, Igaraçu, Olinda, Paulista e Zona Norte. Matrículas abertas até o dia 18 de março. Fone 81-3077-1314. Ligue já! Nenhum tempo de preparação é tempo perdido. Uma palavra vinda da parte de Deus pode mudar sua vida para sempre. Esteja afinado com esta palavra e viva os melhores dias desfrutando de uma vida de integridade e sabedoria no Espírito. É uma coisa que eu acho que vai te abençoar muito. Você vai pensar duas vezes em resistir pessoas e colocar pessoas para o escanteio, de fora. Ah, mas essas pessoas, pastor, essas pessoas falharam muito. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você já falhou alguma vez? Amém. Alguns estão pensando ainda se falharam ou não. Então, você acredita que você não vai falhar mais nunca? Não fique pensando, não, você vai falhar. Eu já tenho uma resposta para você. Agora eu te pergunto, você não tem uma vida de perfeição, mas tem pessoas que te suportam até hoje. Essas pessoas que falharam com você, que tal você dar mais uma chance? Ah, mas eu já dei uma, já dei duas. E essas pessoas que estão perto de você, quantas chances elas já te deram? E vão dar ainda? Amém. Por que estamos falando sobre isso? Porque à medida com que você julga, você será julgado. Posso ouvir um amém? À medida com que você julga, você será julgado. Então, nós precisamos entender de uma vez por todas que o nosso inimigo, ele vai fazer de tudo para que você não ande em unidade, para que você não se conecte com pessoas, para que você viva uma vida isolada. Mas você precisa se expor e aprender a andar em comunidade. Sabe, pessoas, elas dizem, não, mas eu tenho vergonha de andar perto muito de pessoas. Eu não quero, eu sinto vergonha quando eu chego perto de uma pessoa. Às vezes não é vergonha, às vezes é orgulho. E nós chamamos isso de vergonha, eu sou tímido. Não, você devia ter... Essa timidez, muitas vezes ela é disfarçada de orgulho, porque não quer se expor. Mas você foi chamado para a interdependência. Amém. Nós precisamos uns dos outros. Amém. Aleluia. Diga, existe uma bênção na unidade. Diga, Deus ordena bênção onde tem unidade.
perseverança na unidade. Você nem pense que igreja é um lugar perfeito. Igreja é um lugar de superação. Igreja é um lugar onde você vai precisar aprender a andar em amor. Aleluia. Ah, mas eu pensei que igreja era um mar de rosa. Não, igrejas têm pessoas que estão cheias de defeitos, falhas, erros e outras coisas mais, e que estão em recuperação, que estão crescendo, que estão se aperfeiçoando, que estão melhorando a cada dia. Amém, aleluia. Amém, irmãos. Amém. Glória a Deus. Então eu sempre gosto de dizer, quando você encontrar uma igreja perfeita, não entre nela, para você não estragar. Amém? Pessoas dizem, mas às vezes eu estou chateado porque tem algumas líderes ou lideranças que elas são falhas, elas erram muito. Agradeça a Deus, porque o seu líder de departamento ou o seu líder lá na empresa que você trabalha, ele falha. Por quê? Porque senão você estaria desqualificado se ele fosse perfeito. Amém? Você deve agradecer, porque seu líder, de vez em quando ele falha, e agradeça a Deus, porque senão você estava desqualificado para fazer parte daquela equipe se ele fosse perfeito. Estamos amadurecendo, estamos crescendo, sabe? Deus não terminou a obra que ele começou em você, mas também ele não terminou naquele irmão que está do seu lado. Estamos crescendo, estamos amadurecendo e vamos melhorar cada vez mais. Amém. Diga, existe um poder na unidade. Existe um poder na unidade. Diga, mas existe perseverança na unidade. Existe perseverança. Você não vai ter unidade se você não perseverar. A Bíblia diz, Efésios capítulo 4, versículo 3, esforçando-vos diligentemente por o quê? Preservar. O quê? Sabe o que é preservar? Defender a unidade do Espírito. Olha para mim, você já viu várias pessoas, principalmente pessoas, eu não sou contra isso, mas também eu não celebro isso. Quantos estão me entendendo? O que, pastor? Isso que eu vou te dizer agora. Eu não sou contra, mas também eu não celebro. Ok? Pessoas, elas dão a volta numa árvore, e a polícia, todo mundo tem que tirar aquela árvore que vai cair na casa de alguém, vai cair, vai destruir um bocado de coisa. As pessoas dão as mãos. Ninguém tira essa árvore. Mas em casa o pau canta com a mulher. É capaz de matar um, mas não deixa a árvore morrer. Estão valorizando mais as árvores. Mas só para você entender como está invertido as coisas. Então, o que é que nós devemos preservar? O que a Bíblia diz que nós devemos preservar? Preserva a unidade com teu irmão. Amém? Seja um defensor da unidade. Diga, eu sou um defensor da unidade. Porque Deus ordena a bênção onde tem unidade. Aleluia. Amém. Sabe, irmãos, a nossa carne, o nosso corpo, ele tem uma voz. Sabe, eu sou casado, fiz 20 anos de casado agora com minha esposa. Às vezes as pessoas pensam que a gente amanhece flutuando porque é pastor dentro de casa. E nossos filhos, todo dia lá, aquela mesma coisa, todo dia lá. Sabe, se nós não nos posicionarmos com a palavra, nós vamos começar a criar um ambiente desfavorável dentro da nossa casa. Mas nós criamos um ambiente de palavras que geram vida. Eu não sempre digo à minha esposa que eu a amo com aquela paixão. Ai, meu corpo, estou todo... eu te amo. Não. Às vezes eu não quero nem falar com ela, nem quero falar com meus filhos. Às vezes todo dia está vendo aqueles meninos, todo dia está vendo a esposa. Todo dia está vendo a mesma esposa lá do lado. Ah, isso só acontece comigo. Eu estou me crucificando aqui para te abençoar, ok? E está lá, aquela mesma coisa. Mas nós não vivemos mais por isso. Amém. Não deixa a rotina roubar a grandiosidade do homem que você é por dentro. Amém. Mantenha um ambiente cheio de palavras de amor na tua casa. Amém. Aleluia. Amém. Amém. Isso reacende o amor pelos filhos, pela esposa a cada dia, por causa das palavras. Aleluia. Aleluia. Amém. Sabe que você pode matar também por não dizer nada?
Sabe que você pode matar um relacionamento por não dizer nada também? Quantos estão entendendo aqui? Crie um ambiente na sua casa de palavras, motivando seus filhos, abençoando a vida de seus filhos. Amém. Falando palavras de encorajamento, expondo o teu filho a um ambiente de adoração. Você vê adorando um dia, chama teu filho, senta aqui um pouquinho, mesmo que ele fique pequenininho. Mas pastor, meu filho é muito pequeno, não tem muita coisa não. Deixa ele lá sentado, sabe por quê? Tem muitas crianças que ela tem imagens de pai batendo na mãe, ou mãe batendo no pai, ou o alcoolismo, a prostituição dentro de casa, e a criança tem imagens até hoje. Adultos hoje têm imagens de desgraça na família. Pega teu filho e coloca imagens, você adorando a Deus, você lendo a Bíblia, gera imagens no teu filho. Deixa teu filho ver você abençoando a sua esposa. Deixa teu filho ver você abençoando o seu esposo, falando palavras de amor, o quanto a sua esposa é importante. Fala isso na frente dos seus filhos. Sabe por que muitas vezes algumas crianças, elas distratam a mãe ou distratam o pai? Porque nem o pai, ele valoriza. Sabe meu filho, o Gabriel, o Murilo? Às vezes quando tem aquela coisa de criança, Murilo, não, mas não, já está um jovem, já está mais maduro. Às vezes soltando algumas farpas de adolescente, uma coisa, uma seta, uma coisa, quando criança, aquela estutícia de criança. Não, não vou não. E não sei o quê. Eu disse, vem cá. Como é que você fala com a sua mãe desse jeito? Nunca fale com sua mãe desse jeito, nesse tom de voz. Por quê? Porque quando você ficar mais velho, casar, você vai sair e quem vai ficar com ela sou eu. Então ela é mais importante do que você. Sabe que tem mãe que troca os filhos pelo marido, pela esposa? Sabe quando eles casarem, eles vão embora e vai ficar você lá. Não negocie o seu relacionamento conjugal, mas abençoe os seus filhos com o relacionamento conjugal. Glória a Deus. Crie um ambiente de honra na sua casa. Um ambiente de honra na sua casa. Amém? Honrando como? Com palavras. Palavras vão gerar vida. Solta palavras de honra a cada dia na tua casa. Você pode apimentar o seu casamento com palavras. Deus ordena a bênção. Quem inventou casamento, irmãos? Deus. Quem inventou sexo? Deus. O que o diabo fez? Deturpou. Ah, mas tem gente que vai procurar para apimentar o seu casamento, o seu relacionamento, está meio frio, sexualmente frio, relacionamento conjugal frio, aí vai procurar coisa no mundo, quando Deus foi que inventou. Foi Deus que inventou o sexo? O diabo sabe nada disso? O diabo só sabe perverter? Vamos lá, gente, vocês sabem o que é sexo, né? Aleluia. Amém. Unidade, Deus ordena a bênção. Doença não vai ficar entrando na tua casa. Mal nenhum te sucederá. Praga nenhuma chegará à tua casa. Porque Deus ordena a bênção na tua casa. Preserva a unidade na tua casa. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Se porém andarmos na luz, como Ele está na luz, mantemos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Aleluia. Glória a Deus. Quando nós mantemos comunhão uns com os outros, manter, preservar a comunhão uns com os outros, você terá a proteção do sangue. Há poder no sangue de Jesus Cristo. Eu vou dizer de novo: há poder no sangue de Jesus Cristo. Mantermos comunhão uns com os outros, preservar a unidade, ter comunhão uns com os outros, abençoar vidas. Ah, olha, preste bem atenção, eu não estou falando de Walt Disney aqui. Você vai levar patadas muitas vezes, você vai levar fora de pessoas, vai ser destratado, talvez tratado indiferente, mas as coisas do lado de fora não podem determinar quem você é por dentro. Amém. Sabe, uma mulher uma vez, ela veio cheia de sacola,
e ela veio andando e quase não estava conseguindo carregar, e ela ia passar por uma porta, ela não tinha como passar, e o homem deu uma carreira e abriu a porta para ela. Ela olhou assim, ela se sentiu ofendida. Você acha que eu não sei abrir uma porta? Eu não posso abrir uma porta só porque eu sou uma senhora? Parece piada isso, né? Mas foi verdade. E ele disse: eu não abri uma porta porque você é uma senhora. Eu abri a porta porque eu sou um cavalheiro. Você não deve agir em função do que os outros fazem com você. Você deve agir pelo que você é. Você é abençoado. Você é filho de Deus. Amém. Glória a Deus. E se a Bíblia diz, é certo. É certo isso. Efésios 6:8. Certo, isso é certo. Se você faz algo de bom para alguém, é certo que Deus vai te retribuir. Sabe, pastor, mas eu tenho abençoado fulano, tenho falado isso. Meu vizinho, sabe, faz coisa boa, mas sempre está dando patada até hoje. Mas, irmãos, você não vai receber nada do seu vizinho. Você vai receber é de Deus. Não tem promessa para receber dos outros. Tem promessa para receber de Deus, amém? Glória a Deus. Salmos 92, versículo 12 e 13, tem aqui para a gente ler. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano, plantados na casa do Senhor. Diga, plantados, plantados. Na casa do Senhor. Florescerão nos átrios do nosso Deus. Aleluia. Glória, glória a Deus, aleluia. Amém, Deus é bom, Deus é bom, Deus é bom. O Centro de Treinamento Bíblico Rema Brasil é uma instituição interdenominacional de ensino, cujo propósito é ensinar e capacitar o corpo de Cristo a viver e propagar a palavra da fé. Com mais de 50 mil alunos formados ao redor do mundo, o Rema mantém um histórico positivo dos efeitos transformadores ocasionados pela revelação da palavra de Deus. Por meio de um currículo equilibrado e acessível à compreensão de pessoas de diversos níveis culturais, os ensinamentos do Rema têm auxiliado o povo de Deus na construção de uma fé forte, capaz de obter resultados práticos e duradouros na vida cristã e ministerial. Matérias como Fundamentos da Fé, Cristo, aquele que cura, Como ser guiado pelo Espírito, Escatologia, Unção, História da Igreja, Justiça de Deus, dentre outras, estarão fazendo parte da grade curricular do curso. Duração de 2 anos. As aulas acontecerão nas segundas, quartas e sextas, das 20 às 22 horas. Encontre uma de nossas unidades mais próxima de você. Boa Viagem, Candeias, Igaraçu, Olinda, Paulista e Zona Norte. Matrículas abertas até o dia 18 de março. Fone 81-3077-1314. Ligue já! Nenhum tempo de preparação é tempo perdido. Uma palavra vinda da parte de Deus pode mudar sua vida para sempre. Esteja afinado com esta palavra e viva os melhores dias desfrutando de uma vida de integridade e sabedoria no Espírito.